galerinha, vocês estão beleza? Galerinha, aquela mesma frase. Primeiro de tudo, deixa aquele like, inscreve no canal aí, que a gente está rumo aos mil inscritos até dezembro. Essa é a meta do canal. Valeu e muito obrigado aí para os novatos que entraram aí pro canal aí. Valeu! Então, vamos lá, primeiro de tudo, ó, já falei, né, galera? Vamos embora. Aqui, galera, vou estar falando sobre um barulhinho da caixa que estava saindo na caixa do novo Uno. O cliente andava com o carro, na hora que o cliente passava a marcha, aí dava aquele estalo, tac, tac. Na hora que ele soltava o pé da embreagem, dava um estalo. Aí o que podia ser? Ou podia ser o suporte da caixa, a caixa estava batendo, ou trizeta, alguma coisa na caixa. Então, acompanha aí o vídeo aí, vai estar mostrando o que aconteceu, a gente está mostrando a desmontagem, a montagem. E galera, aqui ó, olha naquele lado lá, tá vendo? Lá no canto lá, ó, olha lá, já instalei nosso quadro. Essa semana aí, vou gravar o primeiro vídeo essa semana, a gente vai estrear aquele quadro ali ó. Vou tentar fazer os desenhos das peças, não sou desenhista, vou tentar fazer um negocinho bacana, um esquema mostrando como funciona o freio do seu carro. Esse aí vai ser nosso primeiro vídeo no quadro ali, beleza? E vou virar a câmera aqui para estar mostrando aí a sequência aí que a gente fez no carro. Então, valeu! Aí galerinha, iniciando o dia, novo Uno. Esse Uno aqui já é cliente nosso das antigas, viu? O que está acontecendo nesse carro? Você passa a marcha nele, dá um barulho, dá uns estalos. Aí, olha aqui, ó, fica a dica. Na hora que você solta a embreagem do carro, dá uns estalos, aí esse carro dá um barulho, tac, tac. Primeiro passo, vim aqui conferir aqui, ó, isso aqui, ó. Esse aqui tá bom, esse aqui chama coxinha da caixa, suporte da caixa, entendeu? Muitas vezes desse barulho porque esse coxinho tá estourado e dá os trancos. Nesse caso aqui o coxinho tá bom. Mas agora, olha o seguinte, olha a trizeta. Ó, ó o barulho, aqui ó, aqui é o semi-eixo, a trizeta fica lá dentro da caixa, ó. Tá com a folga, ó. Tá com a folga mais do que normal. Aqui a folga é menor, aqui ó. Ó, vendo? Ó, então o que eu vou estar fazendo? Aqui você nem escuta, mas ali e ó. Então acontece. Vou trocar essa trizeta. A trizeta é uma peça aí quase na casa de R$60. Não é cara. E a folga tá vindo muito. Então provavelmente é da trizeta mesmo. Na hora que você solta lá, dá um tranco aqui ó, pela essa folga. Vamos estar desmontando, mostrando aí como funciona. E aqui ó, olha aí pra vocês verem ó. Esse carro aqui tá com 60 e poucos mil rodado. E em breve vai ter que se trocar, tá vendo? Isso aqui é os pivô. Pivô original. Você pode olhar no seu carro aí, ele vai vir rebitado aqui, ó. Os dois desse carro aqui é original, ó. Ainda não está ruim. Esse carro ainda tá bom. Não tem folga nenhuma na suspensão. Então, vou desmontar aqui, ó, para mexer na trizeta. Primeiro passo, soltar a porca da homocinética. Com o carro no chão, bota a primeira. Vem com um soquete aqui, um cabo de força. Tum. Aí você solta aqui. Aí eu vou soltar aqui a homocinética, o terminal de direção, vou soltar ele. Eu vou soltar esses dois parafusos aqui, que não precisa mexer aqui no pivô. O pivô é mais chato para tirar. Então eu solto aqui, aí aqui o semi-eixo vai tombar, dá para me tirar ela. Beleza? Daqui a pouco a gente volta aí, na bancada mostrando. Valeu! Aí galerinha, então, para desmontar aqui esse procedimento que eu falei. Aí ó, agora eu já desmontei, tá vendo? A trizeta vai lá dentro. Galera, na hora que eu fui desmontar aqui, eu vou ter uma notícia não muito boa pro cliente, mas em si vai resolver o problema, né?
A trizeta já saiu toda quebrada. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Olha esse aqui do óleo. Isso aqui já é os rolamentos da trizeta. Já saiu toda espatifada. E a notícia ruim, nós vamos ter que trocar a homocinética. A trizeta já saiu toda espatifada lá dentro, olha. Ela já tava rodando até sem rolamento lá. Já tava assim, ó. Rodando assim, galera. Olha pra você ver. Foda, né? Olha agora. Vou ter que trocar essa homocinética aqui, ó. Ó o barulho dela. Olha aqui, ó. Ó. Olha. Ó. Nós vamos ter que trocar. Já encomendamos uma peça. E é cara, viu? Cofap, quase 180 conto, galera. Ó. Mas tem que fazer, não tem jeito, né? Já vamos botar uma coifinha nova. Esperar a trizeta chegar aí. E é isso mesmo. Vamos ver se ela vai sair fácil aqui, ó. Acabar de arrancar ela. Beleza? Então é isso, galera. Na hora que eu já tiver aqui montado, tudo montado, eu volto mostrando. Beleza? Valeu! Galera, uma dica rapidinha aqui, ó. A homocinética, esse modelo, tem uma trava aqui que você tem acesso, você vem com o alicate e consegue tirar. Tem modelo que a trava fica na ponta. Aí esse caso que você vai batendo, não quer sair. Aí então, o último recurso vai ser isso aqui, ó. Vai ter que tirar na lixadeira. Aí como você faz pra você tirar? Tá vendo isso aqui, ó? Você vem cortando esse dente aqui, corta esse, tá vendo? Aí você vai cortando, ó. Corta aqui e aqui, ela vai quebrar toda. Aí você bate, isso aqui sai. Aí vai ficar o miolo, aí você corta no meio do miolo aqui, vai cortando, vai quebrando. A única opção vai ser essa, beleza? Então, vamos chamar aqui, na hora que eu tiver com a peça toda montada, que eu já mostro mostrando. E lenha no vídeo. Aí, galerinha, montamos a homocinética nova. Trizetinha nova já montada, e passei um pouquinho de graxinha nela. As coifinhas novas. Coifa, galera, tem que usar isso aqui, ó. Ou Cofap ou Nakata, marca boa, senão rasga, viu? Somente aqui vai o óleo aqui, ó. Onde vai o óleo da caixa. Aí rasga e vaza tudo. Agora vou montar no lugar. Daqui a pouco eu mostro como ficou montado lá, beleza? Aí, galerinha, finalizamos a montagem. Só que acabou que eu esqueci. Eu ia mostrar debaixo do carro montado, mas não tem muito segredo não. Então, aqui, ó. Quer ver? Vou ver mais ou menos ela montada aqui no lugar. Tá vendo? Aqui, se nós mexer aqui, ó. Olha lá. Nem dá barulho. Então é só isso aí mesmo. Já tá montadinha. Desce aqui, vem dar um aperto aqui, dá uma amassadinha aqui, ó, na porca, pra porca não soltar. O procedimento de desmontagem. Você vai fazer a mesma coisa na montagem, mesmo procedimento. Beleza? E aqui, galera, na caixa aqui tem um bujão. E aí, todo carro tem esse bujão. Aí coloca o óleo por aqui, entendeu? O mais, fechando aí, finalizando. E deixa aquele like pra nós aí, pra fortalecer. Valeu!